Os 3 últimos anos têm sido muito difíceis. Foram anos de martírio, destruição, de morte lenta, pois já não havia água nem eletricidade. Também caíam mísseis continuamente nas ruas, nas casas, nas igrejas, nas mesquitas, nas escolas, nos hospitais, noite e dia. Foi uma tortura. Foi o terrorismo que deixou nos corações de muita gente tanta amargura, tanto medo e tanta tristeza. E muitas pessoas deixaram a cidade. Eu espero que isso acabe depressa, mas eu não sei o que o futuro nos reserva. E espero que eu possa me sentir feliz de novo e possa realizar alguns dos meus sonhos aqui, sabe? Realizar aqui no meu país. Não sabemos quando a nossa vida chega ao fim. Há riscos em todos os lugares e é perigoso em todo lado. Nós não sabemos se é seguro e, de repente, podem cair bombas. As pessoas vivem com medo porque elas precisam sair e não sabem se voltarão ou não. Pode imaginar o que as pessoas sentem, as famílias que perderam os seus filhos, filhas, maridos ou mulheres. Como elas estão vivendo? Cortaram o abastecimento de água, cortaram também completamente a eletricidade e também bloquearam o acesso às ruas principais. As pessoas perderam as suas referências civis e começaram a bater aqui na porta da igreja. O que podemos fazer para ter água? Podem nos deixar usar o seu poço? Para conseguirem água, só assim mesmo. E foi assim que tudo começou, quando abrimos as portas e começamos a escutar as pessoas de noite e de dia, tentando dar uma resposta às suas necessidades básicas. Então foi assim que a igreja procedeu e se apresentou como uma mãe que tem que ocupar-se da sua gente. Me dói demais ver o meu país e o meu povo passando por isto. Especialmente as crianças e os idosos. Não é fácil ver as lágrimas das mães e ouvir as suas tristezas. Muitas vezes eu choro com elas. E o que fazemos é também favorecer que as pessoas se encontrem. E isso não é um simples encontro. Ver no próximo um ser humano. Durante toda essa guerra, o próximo se tornou um inimigo. Ali, diante do ódio, diante da vingança, era necessária uma resposta muito forte, muito clara e muito imediata. Diante de uma mensagem de morte enviada através de um míssil, era necessária uma resposta de vida. E foi assim que nós começamos a reagir. Desde o princípio, a igreja na Síria optou por não ter armas, porque uma vez que se recorre a armas,
começam os problemas e começam as mortes dos nossos e a morte dos outros. E nós temos que ser livres como igreja para ser uma ponte de reconciliação entre as várias partes.